Olá, boa noite. As pessoas entrando. Quinta de luz. Quinta de luz está se fazendo, tá? Quinta de luz está se aprontando, está se erguendo. Acenar, acenar. Gente, eu tô acenando aqui, tá? Tô fazendo o que estão pedindo aqui. Boa noite. Estamos juntos mais uma vez distribuindo esses acolhimentos típicos da Quinta de Luz para todos vocês. Graças a Deus. Podemos iniciar? Vamos fazer uma oração, já que todos já estão aí. E aí as pessoas vão entrando, tá? Mas não vamos esperar mais. Nosso tema aqui, proposto pela diretoria aí dos temas, a diretoria dos temas, urge. Então, vamos lá. Vamos fazer uma oração. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, sempre perdoa as nossas dívidas. Assim como nós perdoamos quem nos ofendem e quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair nas tentações da vida, livrando-nos de todos os males, livra-nos, pois teu reino, o poder e a glória. Graças a Deus. Qualquer dia desses eu vou trazer aqui para vocês a oração do Pai Nosso em aramaico. Quem é o patrono disso é o nosso grande amigo Haroldo. Haroldo tanto faz quanto faz em aramaico e canta. Então repare, é completo o homem, né? Então lembrando do nosso amigo Haroldo, beijo Haroldo. Estamos aqui lembrando de você com a oração do Pai Nosso em aramaico, tal qual provavelmente foi pronunciada por Jesus. Tá? Gente, vamos entrar direto no nosso tema, as consequências do obsediamento. Nós estamos perseguindo esse obsediamento, nós estamos falando já há algum tempo e faz parte da nossa quermesse aqui, né? Da nossa estrutura, do nosso caminho aqui, de comentar, de falar, de trazer à baila os assuntos ligados aos postulados básicos do Espiritismo, né? Então, ele é o obsediamento e os dramas do obsediamento, as consequências dele faz parte, tá? Para a gente conhecer. Vamos falar daqui a pouco em outra live, né? Vamos falar da pluralidade dos mundos habitados, certo? Uma live ou lives, do jeito que a coisa vai, né? Então, do jeito que a pessoa aqui às vezes dá uma tangência assim do tema e volta e vem e vai. Mas a pluralidade dos mundos habitados é um tema que às vezes é pouco explorado pelo espírita. Não é pelo espiritismo, é claro, é pelo espírita. A gente vê muita live, muita palestra, né? Live agora, mas palestra e tudo sobre, né? Livros até, sobre obsessão, sobre mediunidade, sobre tudo. A parte científica, ectoplasma que Alex está trazendo, tá? E toda a parte, toda a envergadura psicológica que Alexandra está trazendo, a parte comportamental que Márcio está trazendo, mas a gente vê pouca coisa assim veiculada na proporção dos outros, né? Pouco não é, mas na proporção dos outros é sobre pluralidade dos mundos. Então tem alguns temas que espírita nem toca, né? UFO, não é realidade extraplanetária e evolução, tá? Então, não, é muito meio que proscrito para o espírita, às vezes, tocar nesse ponto. E a gente vai tocar nesse ponto, tá? Realidade ufológica.
os famosos ETs e tudo mais. Então a gente vai falar de tudo isso, tá? De mundos prováveis, possíveis, tá? Isso é muito interessante. Eles me disseram algumas coisas poucas sobre isso, eu vou compartilhar um pouquinho com vocês, tá? Vamos lá, obsediamento. Vamos lembrar o seguinte, olha, vamos definitivamente deixar claro que espírito é gente, não é? Espírito é gente. E o que existe é gente encarnada e desencarnada, tá? Então tudo que existe é isso, é gente, é espírito. Espírito como eu, como você, vocês que estão em um momento encarnatório, vivendo uma roupagem material, dita carnal, tá? Às vezes é um termo até antigo, né? Carna, carnal, carne. Mas entendendo uma roupagem material, e quando perdemos essa roupagem, essa dimensão física, material, nós adentramos no que já meio que somos, numa dimensão espiritual, energético ou espiritual. Nosso perispírito emerge, tá? Porque já o somos, não é? Já o temos, já o somos. Então, tudo que há é isso daí. Não tem nada além disso. O que tiver é mito. É mito, é às vezes enrolação, enganação de movimentos doutrinários outros. Infelizmente, movimentos religiosos é mitologia. O que tiver é mitologia, tá? É crer em Odin, em Thor, é isso aí. É crer em Orixá, é isso aí. Isso é energia, é outra coisa. Não tem nada a ver com espírito. É dito isso. Acreditar numa coisa é conceber que aquilo existe. Não existe. Isso é uma enganação. Quem entra nisso está enganado. Ou está se enganando ou está querendo, tá? Então, o que existe é vulgarmente, vou bem no vulgar, né? Gente viva e gente morta. Se a gente entender o ângulo vivo e morto, bem rudimentar. Se a gente prospera intelectualmente, culturalmente, e o Espiritismo nos traz isso, a gente entende que há pessoas encarnadas e desencarnadas. É tudo o que há. As outras nomenclaturas, o que tiver de nome bonitinho ou não bonitinho, é tudo nome bonitinho e não bonitinho. É tudo espírito que se traveste disso. Tá? Não existe ritual para vir espírito. Isso é tudo balela. Isso é tudo mentira. Espírito que diz que é assim que tem que ser feito, não tá num bom caminho. Isso é típico de gente. Tem gente boa. E tem gente que não é boa, e toda os tons de cinza que existem entre alguém bom e alguém que não é bom. Se é assim num plano material, imagine num plano onde quantitativamente as personalidades são mais avantajadas. É mais. Aí é que tem todos os tons de cinza. E de qualquer cor que você queira. Então vai ter de tudo. Então vai ter aquela prosopopeia toda que a gente vê em filmes, que a gente vê em textos literários, que a gente vê em dramas, que a gente vê em traduzido em vários nomes, como malassombros, assombração. Isso, tudo isso é balela. Tudo isso não existe. O que existe são espíritos encarnados, nós, e espíritos encarnados. Se você vê aqui alguém que já morreu, você está vendo um espírito. Você não está vendo uma assombração. Esse é o nome que a gente dá, porque a gente é ignorante. E aí ficou. Culturalmente, isso enriqueceu muita gente e isso nos empobreceu. Tá? O espiritismo veio para desbaratar tudo isso daí. Sinto muito se com isso a gente fere susceptibilidades de outros tipos de crença. Lembra que o Espiritismo não é uma matéria de crença, é uma matéria de sapiência, é uma matéria de saber, não é uma matéria de crer. Eu não tenho que crer, eu enquanto espírita, eu não tenho que crer em algo, eu tenho que compreender algo.
Tá? Eu tenho que dar crédito ou não a algo. Crer é uma outra coisa. O verbo crer a gente leva para um outro âmbito, um âmbito mais emocional do que um âmbito de pensamento. Tá? Então, nós temos convicção. Você pode acreditar piamente nas mitologias que vocês querem acreditar e vocês vão continuar acreditando e aquilo vai continuar não existindo. É simples assim, certo? O que existe é espírito desencarnado e espírito encarnado. O espírito desencarnado, ele está por aqui, plano físico, ele está no plano, em um plano que a gente pode didaticamente compreender como plano astral. Isso é só nome, tá? Isso não é esoterismo, não. Isso é só um nome. E ele está em um plano onde é o dele, que é o plano dito espiritual, colônias e tudo mais. Espírito desencarnou, espírito encarnado, a pessoa desencarnou, morreu, o espírito dela vai para uma colônia espiritual. É assim que tem que ser. É assim que deveria ser. Não sendo assim, existe algum problema, existe alguma dificuldade. Porque é para ele dormir aqui e acordar lá na colônia, acabou-se. Simples desse jeito. Acordou lá, abriu o olho, já não está mais aqui. Não dói nada, tudo o que a gente vem dizendo. Estou construindo o raciocínio para chegar lá nas consequências, certo? Então, morreu e continua por aqui, continua aí, vem todos os termos, rondando, assombrando, né? Evoluindo o termo rondando, a gente chega no assombrando, mas pesando, já escutei esse termo, de ser pesaroso, de ser pesado, pesando por aqui. O espírito que não é leve, é uma relação a leveza e a peso, como se tivesse. Mas a gente coloca isso nas nomenclaturas, tá? Isso é um termo antigo que eu já escutei, tá? O espírito é pesaroso, ou seja, não elevou-se, não sublimou-se, é outro termo. O espírito, quando desencarna, ele fica por aqui, alguma coisa tá complicada, alguma coisa não tá legal. Não tá legal na vida que ele levou, o que levou, o que aconteceu a ponto dele não ser assistido, porque a assistência é direta. Ele pode ter sido assistido e ter retornado por uma questão dele, ele quis ficar por aqui, mas aqui não é o lugar dele, tá? Se ele não tiver na crosta, ele tá em colônias de umbral, que é esse espectro astral que eu estou dizendo. O ideal e o que tem que ser é ele estar na matéria sutil dele, é num ambiente espiritual. Esse termo espiritual é de nós para eles, tá? Porque lá para eles é tudo normal. Se a gente pudesse pegar vocês assim, ó, com a mão, e tirasse você do corpo e levasse você para uma colônia, você ia ver que era tudo igual que tem aqui. Rua, veículos, umas coisas esquisitas até, casa, parede, mesa, comida. Tem tudo nessas colônias mais próximas daqui. Que é para onde eu vou, né? Espírito atrasado só vai para colônia, não é? Mais pauleira, não é? Colônias de crosta de umbral, extremamente mais sofisticadas. Você não tem ideia de uma colônia assim, se a gente dizer assim, uma colônia média. Você bota 1000 anos de evolução aí. É uma coisa absurda, você não tem nem compreensão, nem dá pra ir, né? Não dá pra ir porque você não vai ver, assim, você não tem um material, mesmo sendo perispiritual, você não consegue ter um material perceptual, não é? A altura, não é fácil, entendeu? Então imagina se a gente pudesse pegar vocês e bora lá, né? Então o ser humano, ele criou um contexto, um arcabouço extremamente bem delineado, um roteiro interpretativo de tudo o que a espiritualidade não é.
para que ele convivesse com aquilo. E aí se formou o que a gente conhece como mitologias e histórias e tudo mais. Daí é onde vem esses esoterismos também, correntes que pegaram um ramo mais encorpado, mas mesmo assim acreditam em coisas que quando a gente vai ver, tá tudo errado, tá tudo enganado. Não é? É, colocando alguns expedientes como sendo aquilo numa relação de comunicação com o espírito, fazer um ritual para se comunicar com o espírito. Não existe isso. O espírito só se comunica com a gente através da mediunidade. Ou a gente vê, ou a gente ouve, ou a gente recebe, há uma troca fluídica, tá? Ou a gente entra num fenômeno olfativo. Há um fenômeno de toque também. Espíritos tocam na gente. E se eles se adensam, certo? Eles são tocados, como é o caso de uma materialização do espírito, tá? Então, espírito é gente que viveu e morreu, no, na linguagem bem popular, tá? O ângulo de parâmetro, ou o parâmetro que a gente usa, é sempre o nosso, como se nós fôssemos o centro do universo. Nós, o planeta Terra, na dimensão que está, é o descenso do plano espiritual. Só que a gente coloca como sendo daqui para lá. Então vem a teoria de santo, fulano é santo ou santa, como se nós determinássemos a angulação moral daquela pessoa que continua lá desse jeito porque nós dissemos aqui. Imagine. Entendeu? Imagine. Uma das coisas mais complicadas para uma personalidade, para um espírito, tá? É quando ele que foi afamado na terra, na cultura, um artista, um nobre, no sentido da função, não é, do termo, alguém que foi investido nele fama, dinheiro, poder, tá? Que são recursos psíquicos e materiais, a gente investe no outro. Quando ele desencarna, cadê aquilo? Cadê aquela pompa? Cadê? Não tem nada daquilo. Então é muito pesado, entre aspas, tá? Para esse espírito, quando ele adentra na realidade espiritual, quando ele toma corpo, entre aspas, no terreno espiritual, quando ele morre, e ele tá lá num plano espiritual sem aquilo. Ele não é mais aquilo. Ele não é no sentido de ter mais aquilo. Tá? Então isso é uma coisa. Eu já vi algum e já conversei com pessoas mais ou menos por aí. Tá? E é triste o relato assim. Mas é. Aí a gente procura dizer, mas veja, né? Aí a gente entra, não é à toa essa condição que me foi dada, e graças a Deus eu entendi essa condição de a gente trabalhar com psicologia, eu, não é? Então, de chegar e dizer, até do outro lado também, assim, a gente dizer: olha, mas veja, você foi condicionado a pensar desse jeito, a ser idolatrado, tudo, como poderia ser? Né? Agora, veja bem, você vai ter que usar uma coisa que você tem. Você é inteligente. Isso é eu dizendo a ele, né? Eu dizendo a esse artista. Foi um artista que eu conversei. Tá? Agora você vai ter que desenvolver um poder que você tem. Você tem ele. A questão é você querer. Só que está em desuso. Você nunca usou. Tá? E você começar a fazer esse exercício de que você está noutra praia. Aí a gente usa esses termos. Mas é assim. Viu? É assim. E um espírito que não entra nesse modelo construtivo, o que é que ele vai fazer? Ele não vai aceitar estar ali, ele vai se adensar. Aí, veja, são termos que eu estou usando, e a explicação específica para isso às vezes vai ficar complicada, tá? Mas vocês vão entender até por sinônimo. Ele se adensa, e para onde ele vai? Ele desaparece de lá, porque lá não é um lugar para adensamentos. Ele é feito jumper, né? Aquele filme que você tá aqui, tá e desaparece, aparece no outro canto, pula meio que, sabe?
se projeta algo assim. Ele sai de lá, desaparece lá e aparece aqui. Só que aqui não é o plano dele. Não é o plano dele. E aí o que é que ele tem que fazer para ele continuar denso? Ele tem que vulgarmente, bem vulgarmente mesmo, roubar, vampirizar, encostar. Daí algumas terminologias usarem encosto. Ele tem que chegar junto, tá? Então ele tem que, ó, chegar junto, tá? É isso que ele tem que fazer. Ele não dá outra, é feito um celular. Você pega um celular, esse aqui, que eu tô falando, você coloca ali. E tome tempo, e você olhando e lá, e você vai e volta, e ora, uma hora, duas, três, dez, o que é que vai acontecer? A carga dele vai... Ele não tem uma carga eterna. Ele precisa de carga. Aí você vai lá, quando vê o tracinho lá, você carrega. Ou quando já foi, né? Você carrega. Então, essas entidades precisam ser carregadas. Olha o termo, carregar. Carregar é um termo que também é usado por nomenclaturas, de carrego. Fulano está carregado. Ou seja, ele está eletrizado. Ele está ionizado. Porque há uma relação magnética aí. Tá? Há uma relação. Então, que eu não vou entrar aqui nesse detalhe, tá? Então, ele precisa se eletrizar. E isso tem alguns senões. Porque dependendo de onde ele vá se eletrizar, ele se descarrega logo, de vez. Aí ele cai. Então ele precisa fazer isso com algum teor específico de eletrização. E qual é esse teor? É um teor dito emocionalmente não progressista. O que significa isso? É o bom e velho pensamento negativo. É a boa e velha intenção negativa. Então, aquele que está gerando, pensando porcaria, aquela pessoa, ele vai gerar uma onda eletromotriz que vai ativar este padrão desta entidade. O padrão desta entidade. E ele vai ficar... leia-se carregado. Alguns sabem diretamente disso e outros vão aprender por tentativa e erro. Porque quando ele é descarregado, tá? E isso acontece logo quando ele desencarna, não aceitando, ele começa a ficar aqui no plano terreno. Então isso acontece logo de cara quando ele começa a ficar vagando. É outro termo que vulgar que a gente usa. Quando ele começa a estar por aqui, ele aprende muito por tentativa e erro. Aí ele cai no chão, cai mesmo, tá? E eles são ajudados por recolhedores, por espíritos, muitos deles baseados, eles baseiam o trabalho dele, a labuta dele, na Ordem de Maria. A Ordem de Maria é a grande ordem mundial de recolhedores de entidades em sofrimento. Entidades normalmente que acabaram de desencarnar e estão em sofrimento. Então esses espíritos que se colocam lá pra, como se fossem enfermeiros, bombeiros, enfermeiros, eles vão lá e eles recolhem. Eu tenho um amigo, né, enfim, tá distante de mim, enfim, meio que perdi o contato com ele, mas quando eu era mais jovem, bem mais, né? Aí ele me dizia isso, ele me contava que ficava numa praça e ficava vendo os lanceiros de Maria, que são chamados assim, né? Um título até romântico, os obreiros de Maria, eles vinham com as padiolas, umas coisas assim de luz, entendeu? Eles faziam assim, um de um lado, o outro do outro, abria aquela lona de luz. Veja, isso tem uns 30 anos. Quando eu escutava isso, então a lona de luz melhorou, né? Acho que 30 anos. Aí, sabe, a lona de luz, e aí eles pegavam a pessoa e colocavam ali. Era uma coisa meio braçal. É esquisitíssimo. Muito esquisito, né? Você imagine. E ele ali no banco de praça, aí ele me contava isso. Eu, estudante,
entendeu? Ele também. E ele me contava: João, tu não tem ideia. Cemitério, igreja, é um lugar que eu não tenho, não posso ir. Eu não posso ir. E eu entrei nessa onda, né? Eu copio totalmente isso dele. Eu não tenho de jeito nenhum a assiduidade mediúnica visual, a clarividência que ele tem, graças a Deus. Porque, olha, já é complexo da minha parte, aqui cá, com os meus botões, imagina com os botões dele. Ele via tudo, toda hora, era complexo isso daí. Mas ele lidava bem, aprendeu a lidar bem com isso. Mas, enfim, essas entidades é assim que procedem. Então, muitas são desvirtuadas e colocadas em caminhos mafiosos. São N grupos mafiosos no mundo astral, que nem a gente tem aqui, tá? Esses guetos, essas coisas, eles têm lá. Isso daí é uma coisa absurda, isso daí. E são eles que mantêm a troca dos guetos dimensionais. O nosso gueto material com o gueto deles. Então, você desbaratar uma organização baseada em gueto, entende? Criminosa, que trabalha com prostituição, por exemplo, aqui, que trabalha com droga, é infinitamente difícil. É quase impossível, porque envolve um nível de esclarecimento consciencial que eles não terão, porque eles estão sendo alimentados por outros que já vieram daquilo desencarnados. E aquilo é um moto perpétuo. A ideia é que, quando algo começa a se desbaratar, vamos imaginar, já aconteceu. Quando coisas começam a não existir mais, do ponto de vista pernicioso, é porque o correlato, preste atenção, o correlato astral, leia-se espiritual, o correlato extrafísico, vamos colocar assim, o correlato extrafísico está sendo auxiliado numa proporção maior do que o que ele rejeita. Fui claro? Hã? Então, numa proporção maior, o trabalho de centros espíritas, o trabalho deles lá, está fazendo com que essas entidades espirituais, que assim a gente chama, esses espíritos que estão no plano astral, eles estão menos insidiosos na matéria, eles estão aceitando o caminho luminoso, que é um termo romântico, um termo que a gente usa. Eles estão aceitando caminhar, eles estão aceitando, desencarnei e vou ter que partir para a minha. Não tem que ficar aqui com demasiados apegos ou algo assim. Aí, como desbarata no astral, não há egregoração. Não é egregora. Quando você vai para... Não precisa ir para o interior, mas alguém que da sua vida, ou você, não sei, conheça de botânica, de planta. Se você vai num jardim de alguém e diz: eita, que planta bonita, vou levar uma para mim, um raminho, um botão, um talo. Você tem que pegar no talo. Se você não souber onde pegar, ela não vinga. Não é? A gente não diz assim, ela não pega. Você leva aquilo, tá? Aquele brotinho lá, aquele pedacinho dela, e você planta. E ali ela pega. Você só faz isso porque você pegou num lugar com egrégora. Com um ancoramento energético, um empuxo. É como se fosse uma nuvenzinha luminosa que vai com ela assim, né? Parece aquele filme de desenho animado que chove. Só que no caso, nesse não chove. É um filamento luminoso assim, ó, em espiral. Difícil de um médium ver. Aí é um grau paranormal já grande, de você olhar e ver uma egregoração que existe nos seres vivos. Só nos seres vivos. Tem animal, tem em vegetal, tem em gente. Vivo, ser vivo. Tá? Reino mineral é muito difícil. É intrínseco, é dentro. Tá? Tem, mas é dentro. A aura sabe, a aura, não é? Não é áurea, não, tá? A áurea é nome de gente, tá? A aura, a memória de uma rocha é interna, é ali entranhada, é nela,
é vibratória. Já quando parte para a planta, você vê aquela coisa desenhada, feita uma fotografia, uma emolduração assim, ó, em torno da planta, tá? Com umas ondulações, assim, quando flore. No animal, ela é muito elétrica. No homem, ela parece uma árvore de Natal. Então, essa história de chegarem junto de você e dizer, tô vendo sua aura, corra. Isso é esotérico, doido, pirado, não tá vendo é nada. Tá vendo um aspecto da sua aura. E dizer que tirou foto, mediu, aí danou-se. Piorou. Ele tá tirando a parte eletromagnética mais grosseira, entendeu? Ali, tirando e lendo aquilo. Então, ó, corra disso, tá? Vai estudar outras coisas. A gente ainda não chegou em algum ponto onde a gente tenha um aurímetro, tá? A gente não vai chegar, mas não é bem assim. Esses recursos são recursos iniciais, tá? Mas a gente não pode fazer do mapa o território. É preciso ter muito cuidado com isso, tá? Muito cuidado. Não vai fazer sacolinha com um testezinho de aura ou alguma coisa assim. Chegou, olhou para você. Estou vendo sua aura. Porque é o palco mais tem, né? Já pega. Quando pega, pronto. É a Rafa Meia. Pega em você. Estou recebendo, vendo a sua aura. Oh, aí parece que você escuta até uma trombeta por trás, assim. Corra. Vá-se embora. Se entra na igreja, entra no centro, se benza, joga água benta, faça qualquer coisa que você acredite, né? Vocês que são povos de crença. E aqueles que ultrapassaram o vetor crença, ou estão lá e lô, e são povos, são pessoas de saber, não. Vai fazer uma oração, vai entender que aquilo dali, entendeu? É o karma dele, tá? Eu digo isso pra mim todo dia, porque eu corro. Eu corro. Eu rezo depois. Eu só me lembro de rezar depois, mas eu corro. Eu não quero nem saber desse tipo de gente. Ó, obsediamento. Sacou a mecânica? Então, tudo que existe é gente. Tá? Tudo. Tá? O resto é mitologias, crenças, crendices, folclore. E aí, partindo para o lado complicado da força. Mas é melhor politicamente correto dizer isso. O lado complicado da força, que é enganação, tudo estão lhe enganando. Aí tome nomenclatura, coisa, livros e tudo, sofisticados e nomes estrambólicos e tudo, para dizer que existe. Nada disso existe. Existe gente que morreu e gente que está viva no vulgo da palavra, porque viva todo mundo está. Certo? No livro dos médiuns, o nosso professor Rivaio lista, capítulo 23, se eu não me engano, 23, vocês podem ver aí, ele lista os graus do obsediamento, né? Os tipos, né? Tipos, melhor dizendo, de obsediamento, que a gente, manuaizinhos espíritas de, sabe, de, como é que é o nome, manual não, como é, apostilazinha espírita, diz muito, só três tipos, só trabalha com três, a gente já peguei vários, só tem três lá: obsessão simples, fascinação, subjugação, e aí para, tá, aí para, porque espírita às vezes tem, o espírita, espiritismo não, Kardec prosseguiu com isso. Só que não foi no livro dos médiuns. Foi na Gênese. Na Gênese que ele tinha visto mais casos, tá? Que ele tinha visto mais pessoas, que ele tinha entendido melhor. Aí ele viu fenômenos onde ele listou e acrescentou fenômenos de obsediamento físico, ação física, que são chamados poltergeist, efeito poltergeist, tá? E possessão, que existe possessão, só não é demoníaca, é espiritual, no sentido de um espírito apossar-se. O espírita
jura de pé junto esse de manualzinho que isso não existe, que o máximo que se chega é o grau de subjugação. Não é. A subjugação é uma ação onde existe a obliteração, existe o impedimento da vontade do indivíduo. Tá? A fascinação já é um grau mais leve da subjugação. O nome está dizendo, a pessoa que assim sofre está fascinada. Tá? Então, ela bate cabeça. Sabe aquela pessoa que você vê que bate cabeça, que não sabe o que quer, que está para lá e para cá? É fascinação. É, ou graus, vamos chamar assim, não é degradez entre a fascinação e a obsessão simples, que é o bom e velho e famoso encosto. Influência, que todos nós somos. Todos somos influenciados por espíritos. Todos nós. Tem espírito em todo canto. Dentro do quarto, dentro do banheiro, tem espírito em todo canto. Todo canto tem espírito. Todo canto tem espírito. Não significa que eles vão ficar ali. Mas no sentido de poderem estar, transitar. Entenderam? É nesse sentido. Por quê? Porque este mundo é um mundo dos que não aceitam a realidade dimensional do espírito. E aí eles não têm para onde ir mentalmente. Eles ficam aqui. É daqui para um mundo transitório, que é um mundo dito umbralino. Colônias de umbral, quando a gente fala em umbral, a gente parece que pinta a pior cena possível. Mas existem N categorias, classes, sei lá, estratificações ali, tá? Colônias de umbral, que são colônias de repouso, de crosta de umbral, tá? Na transição de colônias de umbral, tá? Para mundos melhores, para colônias mais, colônias espirituais. Então, são entrepostos, tá? Que são necessários para que os espíritos, nós, passemos um tempo, às vezes, e possamos ir para lugares melhores. E assim é. Que melhores no sentido do nosso aprendizado, do nosso entendimento. Aquela entidade, aquele espírito, aquele ser, aquela pessoa que está desencarnada, ele rejeita isso. Muitas vezes, com um padrão de rejeição, esses espíritos que assediam para obsessão simples e fascinação, eles nem enxergam espíritos de luz, ditos espíritos que estão numa condição melhor. Eles nem enxergam. Parece que eles são assombrados por eles. Não tem a história de nós sermos assombrados pelos espíritos, por esses ditos trevosos? Esses trevosos pensam que são assombrados por outros, que eles sentem tocar nele e tudo, e não tem. Ele olha ali, não tem ninguém. Tem, mas ele não vê. Ele não vê a própria condição que ele está. É esquisitíssimo para quem vê isso. É mais difícil, mas um médium vê, isso que eu estou querendo me referindo. Mas eu já percebi isso, não vou dizer vi, mas eu já percebi, porque eu vi claramente. Aí eu vi de ver, tá? Clarividência, dentro do centro, dentro da quinta, numa desobsessão. Uma entidade luminosa auxiliando o, ele não via. Cadê ele? Cadê ele? Algo assim, entendeu? Então a gente via que ele não via. E aí a gente fez com que ele visse. E aí tem todo um trabalho terapêutico, que é a desobsessão, muito trazida por Márcio aqui para vocês, que não vão adentrar nessa seara, que é uma seara muito trazida por ele, tá? Eu tô falando do movimento por trás, que é o movimento do assédio. Então você vai ter aí o obsediamento simples, o obsediamento fascinatório, o obsediamento subjugatório, subjugador, onde a entidade é uma entidade mais planejada no mal, tá? Então ela arquiteta, ela é mais, sabe, é mais dolosa a ação dela, não é culposa, ela não tá ali de bobeira, tá? Ela tá agindo com premeditação, tá? A categoria, uma categorização acima seria
assim, numa linha lógica, isso seria a possessão, tá? Ou seja, além da vontade, a entidade espiritual, o espírito, ele tomou conta do corpo do médium. Do médium em questão, porque ele inevitavelmente é um, certo? Da pessoa, né? Vamos chamar da pessoa. E nisso ele pode fazer e acontecer. Então já houve muitos casos de crimes onde quem cometeu subjugado e numa semi-possessão, porque é uma possessão clássica, ele nem parte para isso, tá? Ele nem parte para isso. E é muito pesado ver isso daí. Já vi e é muito pesado. É difícil, é muito difícil. Daí eu acredito que Allan Kardec não logo de chofre, de cara, catalogou isso daí, né? Mas no, na Gênesis ele já traz. É só vocês irem lá, tá? Não vou ficar esmiuçando. Eu digo a fonte fidedignamente, vocês vão lá e catam. Faz parte do trabalho, do aprendizado, vocês pesquisarem, tá? Então, o livro dos Médiuns traz no capítulo 23, creio que seja o capítulo 23, a tripartite perfeita. Simples, fascinação, subjugação. Depois, Allan Kardec acrescenta o efeito físico, o poltergeist e a possessão. O poltergeist é algo que o espírita deveria entrar e muito. Por quê? Porque são N fenômenos que acontecem, sobretudo na nossa vida, na vida do entorno do centro espírita, tá? Onde o drama é um drama de efeito físico, e o espírita, ele trata isso como uma obsessão fascinatória, não é? Subjugatória não é, porque ele não, a entidade ela não entra para subjugar. A subjugação é muito, entre aspas e parênteses, colchete de chaves. A entidade por trás do efeito físico, ele é um manipulador de energia, consciente ou não. Então, ele atira pedra, ele derruba coisa, ele mexe em coisa. É o vulgo, é a vulgo, o vulgo, a assombração. E existem inúmeras famílias que são arrebentadas por isso, tá? Quem é bom contador de história nesse sentido é o baiano lá, o nosso amigo Clóvis Nunes. Nossa, Clóvis Nunes tem tudo, né? Clóvis Nunes é extremamente preparado, né? É uma pessoa, assim, de primeira linha na pesquisa espírita e paranormal, né? Ele tem muita história para contar. Mas eu já vi, né? Eu já vi efeito paranormal muito no interior, né? Onde isso é muito confundido com a questão cultural, por exemplo, de você ter. Não é você, quem gosta de cavalo, por exemplo, eu já dormi numa, como se fosse uma fazenda, uma coisa assim, e de a gente andar de cavalo, e quando a gente acorda no outro dia, os cavalos, não é? A gente anda de cavalo e recolhe os cavalos para ir, bota no estábulo, né? Na estrebaria lá, e eles dormem lá. No outro dia, quando a gente vai ver, eles estão todos trançados, todo trançado a crina. Toda trançada na trança. Trança mesmo de raiz, assim, ó. Toda a crina. Tinha cavalo que era. É uma arte. É impressionante aquilo. Aí se dá o nome das entidades de folclore, que eu não vou entrar nesse âmbito aí, tá? Certo? Então isso tudo existe. Os mal-assombros. Já entrei em casa que voava pedra, caía areia. De onde areia? Aquela rajada de areia. De onde vinha areia? Areia fina. Não tinha nem no, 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 na região. Quando vinha, estava coberto de areia. Pedra, pedrada, já levei pedrada. Telha mexendo. Isso para não dizer fenômenos mecânicos, audientes, clareaudientes, tá? Mexer. Passos, cadeira balançar, coisa ranger.
Tudo isso é possível? É possível. Mas a ação do espírito não é só única. É em torno de 60% ou 70% a ação do espírito. Mas existe uma ação psíquica, energética, de alguém encarnado. E geralmente é um rapaz ou uma moça que está naquela fase de puberdade. Ele está atravessando o momento de hormonação. Por quê? Porque a emergência do chakra, do primeiro e do segundo chakras, fornecem um nível de ectoplasma que o espírito, sabedor ou não, ele usa. Então veja, existe uma interface muito grande de fenômenos eletromagnéticos e ou ectoplasmáticos que são manipulados sutilmente por espíritos. Então há uma interface aí. É aí onde entra um saber que é muito divulgado dentro do que a gente chama das disciplinas de magia, de alta magia. Esoterismo com E maiúsculo. Não é o que você vê em filme, nem nada. Então é um tipo de ciência, vamos chamar assim, onde se consegue acessar o ponto de interseção da animação entre o espírito, perispírito, espírito e o físico. E se consegue operar, atuar na matéria, indo, construindo ou destruindo. Isso é tão sério que é difícil de falar. É muito mais difícil de compreender. Se é difícil de falar, imagine de compreender. Tá? Mas, enfim, espero um dia poder encontrar um tempo de arquitetar um pouco a maneira, uma maneira melhor de transmitir isso para vocês. Porque o que eu sei disso, eu sei dentro de um tipo de noção onde ela ainda não está arrumada o suficiente para que eu passe. Entendeu? Sabe aquelas coisas que você sabe, mas não está arrumado o suficiente? Então você pode tentar falar, explicar e incorrer em erros de interpretação, sobretudo da parte de vocês, para mim, muito grande. Por quê? Porque, na verdade, eu não estou me colocando de maneira muito, muito, muito sólida, que é muito a minha praia. Está mais seguro, sólido, não é seguro, porque seguro eu sou nisso daí, porque eu sei lidar com isso. Uma coisa que eu aprendi é agir como um obsessor. Uma pessoa que faz o que eu faço há anos, repetidamente, há décadas, tá? Inevitavelmente sabe como é que um obsessor age, no sentido de um obsediador, e sabe como é que ele atua. Então, meio que eu tenho que ser um para poder fazer o contra-veneno. Tá? Então, uma das coisas que foi muito, muito, muito duras para mim, e até assim, mas muito lógicas, foi que chegaram para mim e disseram assim: olha, para você aprender a construir, você tem que aprender a desconstruir. Então você tem que aprender a adoecer para poder aprender o movimento curativo. Tá? E eu aprendi. Eu aprendi mantendo ou procurando manter o melhor possível os parâmetros, não é, do bom senso, da ética, da compaixão ou qualquer coisa que vocês podem imaginar. Porque quando a gente lida com possibilidades ectoplasmáticas, a gente cresce muito o olho. A gente tem que ter muito cuidado com o ego. Entendeu? Muito cuidado. Muito. Então eu imagino pessoas que têm recursos intelectuais, recursos materiais até, não é? E são assediados por entidades que começam a usar essa pessoa como um veículo de transmitir tudo que não presta, e aquilo começa a evoluir. A vida dessa pessoa começa, sobretudo materialmente ou relacionalmente, a melhorar muito. Ele começa a conseguir muita coisa que ele quer e deseja e projeta. Ele começa a se fixar nisso, ou seja, entra por um movimento fascinatório. Ó,
entrou por uma coisa mais simples, depois passou para uma coisa fascinatória. Ele ficou fascinado com aquilo que ele estava obtendo. Depois começou a vir uma coisa subjugatória, porque ele começou a não poder viver sem aquilo. É aí onde o espírito por trás subjugou, estava numa ação subjugatória, tá? Ou seja, até aí, e na maior parte esmagadora das vezes fica aí, o que é que acontece? É a figura do marionete, da marionete, de corda, não é? Que você vê aquele mamulengo lá, e quando você pega aquele quadradozinho, aquela forquilhazinha, né? Que você fica animando e ele fica fazendo o que você quer. Ali é o espírito e aqui é você. Ligado por fios. Ele faz o que você quer. Você faz o que ele quer. Melhor dizendo. Entendeu? O grau de possessão seria ele abandonar aquele engradadozinho e ele entrar no boneco. Entrar. Ele virou você. Só que o custo disso para uma entidade espiritual é muito grande. Porque de alguma maneira ele se aprisiona. Porque ele não fica entrando e saindo. Não é bem assim. Há uma ligação muito forte. Uma vez que ele adentra. Que ele possui. Não é? Estou possuindo, não estou possuindo. Não é, isso é filme. Isso é coisa de demonologia. De filme de O Exorcista. Sabe? Não é bem assim. Há uma ligação. Ok, mas na subjugação já pode ter. O cara pode estar do outro lado da rua, na conchichina, ele pode estar pensando em você e você operando exatamente naquilo que ele quer. Ele pode estar no mundo astral lhe comandando. Por quê? Porque antes você se fascinou e antes você se influenciou. Entendeu? E antes disso? Antes disso você começou a exercer uma atitude de descuido com você. Essa é a consequência. Que acontece são esses graus. Você começa a se descuidar. E descuidando-se, você gera esse tipo aí de roleta russa. Tá? Nos fenômenos de poltergeist, eu já vi uma entidade, já soube uma entidade espiritual desencarnar uma pessoa. Num fenômeno de poltergeist. De tamanha atividade. Foi tão forte que a pessoa se acidentou e desencarnou. Motivada pelo acidente. Não foi uma coisa na hora, não. Aí também é filme. Mas foi algo assim. Mas veja bem. Clóvis Nunes relata. Dos muitos relatos dele. A atividade de um poltergeist na Bahia. Se eu não me engano, por ali. Pelo aquele entorno que ele vive, Feira de Santana, por ali, que ele é de lá, né? E aí, uma entidade que joga uma pedra numa pessoa, que veja bem, se a pedra pega num lugar complicado, mata. Aí o que é que você vai dizer? Qual é a moral da história? A entidade matou. Aí você diz, pode? Veja, se você vai para esse caso, pode. Nesse exemplo que ele deu, foi uma coisa de providência divina. A pessoa se abaixou, resvalou em alguma coisa, amenizou o teor da pancada, mas pegou a pedra na cabeça da pessoa. Uma pedra grande. E eram chuvas de pedra. Entende? Então eu já vi N coisas nesse sentido, né? De transportar. Bicho para dentro de comida, para dentro de carro, para planta, para roupa. Eu tive um caso na Quinta de Luz onde a entidade transportou um cheiro para a roupa do cara, da pessoa que estava ali sendo atendida. Não é, a gente? E a mulher entrou numa crise de ciúme. Não teve acordo, obviamente, né, assim, se imaginando a dificuldade tanto dele quanto, sobretudo, dela, não teve acordo em ele dizer para ela que ele não teve nada com ninguém, numa traição, algo assim, sugerido por ela, porque ele estava impregnado de perfume. E foi a entidade que transportou.
Eu me lembro claramente desse caso, mas se estiver escutando, ou quando escutar, ele sabe desse caso. E ele, olha, foram uma infinidade de coisas. Era um perseguidor da mulher. Da mulher. Kármico, uma coisa absurda. Entendeu? E graças a Deus foi desbaratado, tanto para ele, quanto sobretudo para ela, que vivia uma vida muito angustiante. Entendeu? O drama de alguém que tem dificuldades emocionais e não consegue equalizar a agressividade, ciúme, tudo é muito grande. E você acha que isso gera o quê? Por que você acha que o mundo está do jeito que está? Aí o que é que acontece? A gente fortalece quem? Que grupo? Ó, eu falei. É o quê? O grupo que está aqui. E o grupo que está aqui é Gregora. Então é um fio ligado no grupo que está cá. Então onde é que esse grupo aqui se desmantela? Aí você vem com postulados, teorias sociais e psicossociais e tudo, mas você não está sabendo da missa um terço. Venha conversar comigo um pouco. Se disponha, eu digo. Não adianta nenhum tipo de ação social, psicossocial, de nada, antropológica, tudo, quando um grupo está assediado e a maioria está. E aí você imagina o poder. Você imagina lá a capital federal e raio que o parta. Você imagina como é que tá? Como é que é isso? Então veja, o obsediamento é um drama. É um drama de controle. Cujo objetivo é fazer com que esse mundo denso, adensado, e continue adensado por nossos pensamentos, nossos sofrimentos, continue adensado, para que eles continuem nessa zona de transição e não sublimem a si mesmos. Não recebam ajuda, porque a ajuda é fácil de ser dada. As entidades espirituais de escola, os obreiros e tudo, nós, a gente vai no ponto, não é? Dá gosto ver ali na Quinta de Luz, em outros centros, a desobsessão. Chega a dar uma agonia de lembrar, porque a gente não está podendo ainda. De saudade que dá. Entendeu? De como se consegue um bom intento. E por quê? Porque o mau intento tá na cara, tá ali patente na tua cara. E você acha que se o cara entrou ali com um mau intento plantado nele, a gente não desbarata isso não? Ô gente, quem disse? Eu duvido. Pode mandar pra Quinta de Luz. Pode mandar, pode entrar aí, pode não precisa nem a Quinta de Luz desistir fisicamente, ela tá lá, tá se fazendo. Mas pode mandar escrever, tá com problema? Escreva aí, bote no blog. A gente está atuante. Não tem o mesmo quilate, porque a presença do médium no efeito físico, inclusive que ampara o efeito poltergeist, o efeito físico do médium, tá? A dimensão eletromagnética do médico, fluídica do médico, do médium e do médium. Do médium, médico não, do médium. E ciências por aí, né? Ectoplasma, magnetismo, certo? Esse auspício do médium ajuda a desobsessão. Por isso que os centros espíritas continuam a tê-la. Porque senão, né, a pergunta que a gente mais escuta, ou quase mais escuta, é se a espiritualidade pode tudo, né? Aquela pergunta um tanto quanto... Parece que quer colocar você no canto do ringue, né? Tudo que não consegue é colocar. Porque a gente logo de cara não está brigando com ninguém. Mas a pergunta é, se espírito pode tudo, por que é que eles não cuidam sozinhos? Por que é que tem que ter vocês? Porque as entidades espirituais que estão prejudicadas, que estão assediando, precisa de um choque anímico. Anota aí a palavra. Choque anímico. E esse choque anímico... Essa sacudida, quem dá é a eletromagnitude ectoplasmática do médium, do humano. Não é porque é médium, é do humano. Porque
esse cara está invertendo esse espírito, ele está invertendo essa eletromagnitude e assediando aquela pessoa. Quando ele chega lá, a gente desconstrói isso e ele é levado e a pessoa fica bem. Mas se a pessoa só pensa porcaria, ele vai atrair gente que só pensa porcaria. Porque espírito desencarnado pensa. Pensa, anda, dorme, entendeu? Fica mais acordado do que dorme. Então prestem atenção ao que vocês fazem, ao que vocês pensam, ao que vocês sentem, no sentido de que se as coisas não estão muito bem, procurem ajuda, gente. Nós estamos aqui para ajudar. 9 horas. Fui claro, alto e bom som. Na próxima live, nossa, leia-se minha, vai ser pergunta e resposta, tá? Depois dessa, eu vou partir dessa de pergunta e resposta, que vai ser a próxima minha, aí eu vou partir para o... Hein? Isso, para a pluralidade dos mundos habitados. Certo? E aí vai, mas antes a gente vai fazer uma live aí de pergunta e resposta, acho que já está na hora, já deve ter dado muito subsídio aí para vocês se questionarem e tudo mais, vamos entender por aí, tá? Tem uma pergunta aqui que a gente vai responder lá, certo? Vou guardar com carinho, já está aqui, eu vou responder lá, vai ser logo a primeira que eu vou responder, tá? Está aqui guardada, porque vai ser uma live de pergunta e resposta, certo? Veja, muita coisa, muito direto. Da prática para a teoria, como é muito típico da minha pessoa, tá? Faço votos para que todos vocês orem e vigiem. Quando Jesus disse orai e vigiai, no sentido dele ter dito isso, certo? Orai e vigiai. Ele disse assim, cuidem das disciplinas da mente, orai. E cuidem das disciplinas do comportamento e do corpo, vigiai. Então foi um anagrama, porque Jesus falava desse jeito, tinha inteligência para isso. Então, orem e vigiem, e nos beneficiem, nos agradem, nos glorifiquem com a presença de vocês, a presença ectoplasmática de vocês aí, sempre nos ajudando a fazer coisas melhores. Entrem em contato conosco, solicitem, peçam, batam na porta, tá? Gritem, toquem a campainha, batam palma, faça qualquer coisa que a porta vai ser aberta, porque assim é a nossa obrigação e o nosso desejo. Beijo, nós nos veremos sempre. Tchau.